Graças a Deus, cara. Mas eu não, eu sabia, é uma pessoa louca. Ele é meio chatinho, mas. Ele é uma pessoa louca. Meu bilhão, Olha, eu pedi pra não jogar não, agora eu não vou jogar com você não. Pode esperar. Vou esperar jogar outro, quando vier outro, depois eu vou jogar com outro, eu jogo com você. Mas 10 vezes. Ah, graças a Deus. Não tem jeito. Eu vou até embora. Eu vou trocar, eu tenho que trocar quando a gente vai fazer isso. Eu falei.